É, ele tá levando lá pro morro. Se ele pousar lá, olha lá, meu Deus. Oh, Senhor amado. Se machucou, se machucou. Se machucou. Não, já vou levar junto aqui também. Manda dessa imagem pra mim. O terreno era bom aqui, dona. Ah, é? Aqui dá pra fazer uma escolinha de voo aqui, ó. Dá. Pois é, agora. Pois é. Ela brinca nada, ela. Vitor, ó, é meu amigo aqui, ó. Gente boa aqui.